Bom dia, meus amigos de Primavera de Rondônia. Estamos hoje aqui no Distrito de Querência do Norte, na nossa Avenida Carlos Gomes, recebendo o deputado estadual Ismael Crispim, em nome do presidente da Câmara, vereador Elias, e do nosso companheiro Tonhão, fez o compromisso junto ao governo do estado, junto ao Elias Rezende, junto ao governador Marcos Rocha, de trazer 1 quilômetro de asfalto aqui para o nosso distrito. Esse asfalto que se inicia lá na rua Dervalina da Silva Campos e vai, deputado, até a entrada da P04. 1 quilômetro de asfalto novo para o nosso distrito de Querência do Norte. Uma parceria entre a Câmara de Vereadores, a Prefeitura, o deputado estadual, o DR e o nosso governador Marcos Rocha. Quero aqui também ressaltar o apoio e o reforço financeiro que o presidente, com a economia lá junto com os demais companheiros da Câmara de Vereadores, que também é parceira, nos devolveu R$ 85 mil, que vai ser usado aqui, deputado, na terraplanagem do nosso asfalto. Muito bem, meus amigos de Rondônia. Nós estamos aqui juntamente com o prefeito Eduardo, nosso presidente da Câmara, o vereador Elias, o vereador professor Fobis, nosso companheiro Tonhão, o vereador Diego, no município de Primavera. Hoje, para agradecer, porque nós iniciamos aqui um grande projeto, com o apoio do governo do estado de Rondônia, a parceria com a prefeitura aqui do município de Primavera, o prefeito Eduardo, a Câmara de Vereadores, enfim. O governo vai fazer aqui, através dessa parceria, 1 quilômetro de asfalto. Isso é importante, porque nós temos certeza que dessa forma, Eduardo, nós vamos estar transformando a realidade da vida daqueles que moram aqui em Querência do Norte. Essa é uma ação, e eu entendo que é assim que o governo precisa continuar trabalhando, realizando atividades em prol do povo do estado, de cada rondoniense. Vamos seguir forte, trabalhando por Rondônia, fazendo aqui por Primavera e por Querência do Norte.